Boa noite, meus inscritos do canal. Estou fazendo um vídeo nessa noite aqui no Riacho Verde 1. Estou aqui hoje aqui no Riacho Verde 1, perto de Verdejante. Zé de Lila vem trazendo Arthur. Aqui é Mariana Marleve, que já vem do Riacho Verde. Ó, pessoal, aqui é umas madeiras aqui, ó, pra lenha e pra vender. Aqui é lenha pra vender também, ó. Hoje eu estou aqui no Riacho Verde 1, na casa de Tereza. Tereza convidou nós para vir hoje, para que nós viemos para cá hoje. A fogueira aqui como está acesa. Vou mostrar para vocês a fogueira. Hoje aqui tá fazendo é frio. Pra vocês verem. Essa casa ali é antiga que tá ali, ó. Aqui é da mãe de Tereza. Vamos que vamos. Se inscreva aí no canal Dona Neuza, compartilhar aí com os amigos. Os novos inscritos que for chegando, se inscreva para ajudar no canal Dona Neuza. Vai lá no sininho de notificação para que chegue para os amigos. Vai um alô aí para Genival, em Rondônia, para Cristiano, João Bezerra, Seu Francisco lá em São Paulo, Dona Maria lá em São Paulo. A todos os inscritos do canal Dona Neuza lá em São Paulo. Vai um alô para Delma, Cândida, Rogério, Genilson, Zé Paulo, Bia. Lá em São Paulo. Aí um alô para Azuca, Jaildo, Gabriel também, aqui no Riacho Verde. Vai um alô também para Dina, na Bahia, para Cícero, também na Bahia. Vai um alô também para Davi, também, na Bahia também. Vai um alô também para Valderson e família. Sinta abraçado, Valderson. Vai um alô também para Dona Francisca lá nos Estados Unidos. Seu Francisco, seu Fernando de Alfendo também. Vai um alô também para Bruno Barbosa, para Leidiana, para Rafaela, para Bruna, para Graziele. Sim, vai um alô também para Genilson, lá no Rio de Janeiro, o filho de Delma, que nós só falamos, nos outros não falam em Genilson também. Vai um alô para Genilson. Vai um alô aí para Rony, Karina, para Mariana. Vai um alô também para Tim Mariano, para Zizi, para Adriano, Cristiana, Adriana também. Vai um alô também para o pessoal lá em Serra Talhada, para Dona Santinha, para todos os inscritos do canal Dona Neuza lá em Serra Talhada. Vai um alô também para
Lá pro Juazeiro do Norte também. Para os inscritos do canal Dona Neuza lá no Juazeiro do Norte. Vai um alô também lá pro Ceará também. Para Porteiras também, que estão acompanhando o canal Dona Neuza. Vai um alô também para Amazonas. Vai aí um alôzão aí para Amazonas, me sinta aí abraçado. Um abração aí para todos os inscritos do canal Dona Neuza lá em Amazonas. Vai um alô também para meu amigo em Serrita, também, que assiste o meu canal também, que é inscrito no meu canal. Aí um alô pro pessoal em Salgueiro também. Vai um alô também para todos lá na Bahia que acompanham o canal Dona Neuza também. Todos os inscritos do canal Dona Neuza. Aí um alô também para Josi em Araripina também. Para Claudiana lá no Rio de Janeiro. Vai um alô para Lena, Jusilene também no Rio de Janeiro também. Sim, vai um alô também para Joaninha também, que acompanha meu canal também aqui no Riacho Verde. Vai um alô para Paulo Cabeleireiro lá em Verdejante também. Vai um alô para todos os inscritos do canal Dona Neuza lá em Verdejante também. Olha aqui quem foi que chegou aqui. Foi João. Oi João, boa noite. Ó. Fez a fogueira, não foi? Foi. Fogueira de São João. Tem que fazer um cigarro. Pois é. Fazer um cigarro de fumo. Pois é. Ele fuma, minha gente. Mas é fumo de rolo. Conta aí como é que hoje está comemorando o quê? Quem? Hoje está comemorando o dia de quê? De São João. Uhum. São João, amanhã é o dia de São João. Hoje é a véspera de São João. E amanhã é o dia de São João. Aí dia 29 é de noite de São Pedro, né? Aí pro que é, João? Que tem gente que aqui no Riacho Verde que acende a fogueira dia 28, sendo dia 29. Não, é que São Pedro não tem véspera, só tem o dia 29. São João tem a véspera. Tem gente que acende o contrário, acende Mas não é. dia 28. Tem que acender no dia 29. É, que é o dia de São Pedro. É. Quem acende no dia 28 não é de São Pedro, é do dia 29, que é o dia dele. Dia 29. Pois é, minha gente, estou aqui hoje na casa de Dona Tereza, mais João. Ela me convidou, eu vim aqui hoje de noite. Tá aqui. Foi não, João? Foi jantar. Jantemos já. Hoje tá frio, tá muito frio. Ah. Pois é, minha gente, vocês vão me desculpando que eu não mandei alô, porque é muita gente e a pessoa sempre passa um branco na cabeça, esquece. Vou marcar um de uma live, modo eu fazer, aí vou mandar as meninas anotar os alô tudo, aí vou mandar os alô para as pessoas inscritas no meu canal que tá pedindo. Vão me desculpando, vai um abração aí para todos os inscritos do canal Dona Neuza. Fui, até o próximo vídeo. Boa noite para todos, feliz São João para todos, fui.